Dentre os quais, 11 são preceptores de programas de residência médica da Santa Casa de Misericórdia de Maceió e de 10 profissionais das demais áreas que ocupam cargos na gestão administrativa da instituição. É uma alegria muito grande para nós, que fazemos Santa Casa de Misericórdia de Maceió, estarmos aqui hoje dando início a essa parceria com o Hospital Albert Einstein. Que é o início porque outros projetos já existem e estão em andamento. Ah, e fico muito alegre que a receptividade que tem acontecido do nosso corpo médico e do nosso corpo funcional. Já existe uma fila esperando desistências. Então isso nos deixa muito alegre. E hoje a gente está começando aqui na Santa Casa. E para nós é tão importante quanto, porque nós ainda não chegamos no Nordeste. E é a primeira vez que a gente está vindo para cá com um curso. E isso para nós é absolutamente importante. A gente conhece o público de São Paulo, nós conhecemos o público do Rio de Janeiro, de Curitiba, mas nós não conhecemos esse público. Então essa acolhida da Santa Casa, de nos querer aqui, para nós é uma grande honra, nós estamos satisfeitíssimos. Nós conhecemos a reputação e a qualidade do serviço de vocês e para nós, começar no Nordeste, aqui, está sendo uma grande honra. Muito obrigada. Ela falou, realmente hoje é um dia auspicioso para a sociedade beneficente israelita, especialmente por esses dois motivos e principalmente, Roberto, por estar aqui numa casa que é um modelo de gestão, vocês já são um modelo de gestão. Então esse aprimoramento contínuo, a gente vai ter a oportunidade de conversar aí, né, doutor Alaite, tem alguns slides para conversar com vocês, é um momento realmente muito importante e gratificante, é um marco para a sociedade de deficiência aqui da Fertais. Muito obrigado. E dar os parabéns ao Humberto e dizer aos senhores que nós estamos assim, qualquer assunto ligado à saúde, principalmente à Santa Casa, nós vibramos com isso porque somos parceiros no curso de medicina. O CERMAT, na nossa escola, nós fizemos um convênio com a Santa Casa, por isso que foi aprovado pelo MEC e com essa parceria, nós ficamos alegres, dar os parabéns e a boa vinda a todos os dias. Diariamente, nós assumimos na Santa Casa que nós trabalhamos numa instituição que é acreditada no nível 3 e segundo a ONU, isso significa a redução de problemas causados por erros médicos como um dos principais resultados desse processo. Então, isso é a coisa mais importante da acreditação. É a possibilidade de nós trabalharmos dentro de preceitos que levam a uma segurança, no sentido de que nós poderemos errar muito menos e poderemos salvar mais vidas. Uma meta-análise que foi feita em 26 estudos no ano de 2011, e para tentar descobrir das publicações voltadas para a segurança e qualidade na assistência, quais eram os benefícios que esse movimento promovia naquelas instituições que implantavam os modelos de acreditação, comparando com aquelas que não estavam trabalhando em suas práticas voltadas nesse modelo. Então, na África do Sul, conseguiu-se evidenciar que em 2 anos de comparação entre 10 hospitais que trabalhavam com modelos de acreditação e 10 que não trabalhavam,
os que estavam seguindo o padrão de acreditação, de modelo de gestão pela qualidade, conseguiram um avanço no seu desempenho de 38% para 76%, enquanto os outros 10% nada. Nos Estados Unidos, um trabalho feito em cima de 4.221 hospitais, com mais de 134 mil pacientes, conseguiu evidenciar, entre os hospitais que tinham modelo de acreditação, modelo de gestão pela qualidade, os índices de mortalidade e resultados de tratamento de IAM, né, que foram infinitamente melhores para aqueles que tinham adotado modelos de gestão. E aí, no Egito também, uma comparação com um número reduzido de serviços, mas que também mostrou um índice significativamente maior, né, para os recursos, as pessoas que estavam acreditadas e praticavam esses modelos. Na Austrália não foi diferente, e o que se evidenciou lá foi um aumento, uma melhoria na estrutura, na organização do corpo clínico, de enfermagem, na área física e nos processos de segurança dos pacientes. E mundo afora vai, no Japão também não foi diferente, um estudo com 638 hospitais conseguiu evidenciar os resultados dos programas de controle de infecção, e todas as questões padronizadas quando confrontadas com padrões de acreditação.